atividade básica e bem importante vai mahutu. Nemos ba plantação animal no selutan. E a planeta ni vemos a fonte principal ida orifomores ba ema. O siloron ba loron, horas ba horas ema hotu sempre consumo bemos. Bir Timor-Leste, empresa pública, no dar instituição nebe assume responsabilidade ida ne. O suba beneficiário sira precisa cuidado sistema hira nebe existe ona. Onde assegura o cuidado facilidade público sirane atu usa ba tempo naru. B Timor-Leste empresa pública usa sociedade e a compreensão no colaboração dia o instituição BTLEP onde desenvolve dia lutan e a setor bemos. Atu nune bele lori bemos hak besik ba comunidade sira. Política B Timor-Leste empresa pública makatu lori be ba população sira e a território nacional. Nune, na fati nusu consciência usi comunidade sira hori utiliza sistema bemos ho cuidado. Dala bara, comunidade sira hakilar falta bemos ia fati-fati. Mai be, comunidade balungos la ia consciência hori na fati halo ligação ilegal. Nebe contribui ba redução volume ou pressão B usi sistema kanu transmissão no distribuição. Resulta B la doo ba população sira selu. Toa na tempo, atu comunidade sira ha para ligação ilegal. Nune, funcionamento sistema bemos bele cobre ba emahotu. Comunidade sira nebe continua prática halo ligação ilegal ne? Mudar acto ida nebe contra lei número hat barra rihun rua hat loron sanulu resting ida fulan fevereiro tinan rihun rua hat nebe kualia kona ba rezimi distribuição B ba consumo público.